head through to the left and go down the stairs. I'm going to shark. ...1932. Vamos ver ali. Como é que era? Na altura? Este barco trazia lã da Austrália. Dejam lá, da Austrália para cá. Era o mais rápido da altura. Estão a ver como é que era? Olha para isto. City Shark, o comerciante. A parte de baixo era assim tudo, cheio de material. Podemos descer para lá para baixo, Kevin, ou não? Não. O que estava a dizer no papel? Podemos descer? Não. Não? Diz Ah. Os contentores traziam antigamente, vamos ver? Chá! Chá, chá, chá! Chá negro, não é? O meu chá, chá, continua com o chá. Chá vindo da guerra do ópio. Era uma rápida altura. Xangai. Navio Marep para a China. O barco do chá. Podia conter mais de 10 mil caixas de chá, destas assim. Manual do barco. Fazia comércio com a China de chá. E também apanhou carvão. Trazia carvão também da Austrália. Já para descarregar aqui em Londres o barco. Vamos ver como é que ele descarregava. Xangai. Já falta aqui o ship plant. Cutty Shark. Canal do Sudeste. Vamos dar a volta por aquele lado, aqui, aqui não consigo passar. Procurar. Oi,
É o processo de conservação do barco. Vamos fazer. Ali, processo de conservação, vamos agora. Estamos aqui. Só tripulação. Arnês Casca. Arnês. Shark, o barco, o toco aqui de o percurso. Eles fazia de Inglaterra. É. Vinha de Londres, fazia o percurso, dava a volta, quer para um lado, quer para o outro. Mais o Cutie Shark, Cutie Shark. Está em chinês. Sou o capitão. Aqui já está. Está bom, aqui está, está aqui. Ah, aqui. Ah, roda aqui o cozinho. Está bem. Ferreira, Chute Shark.
Nicolas de Charco, Assoldo, Barro Neyman, After, Ernew, Português, Auner, Ferreira e Cunha. Os modos são as amigas. Olha, Ferreira. E este Cuticharco. Ah, chamam-lhe Ferreira. Tem bandeira portuguesa, hein? Ferreira. Da lei. Co z tego, że był szybki, skoro nie był w stanie płynąć? Filled with bullets. No? Is that okay? The replica of the Star of India. Estrela da Índia. Estrela da Índia está aqui, meus amigos. Estrela da Índia. O sino. Cutty Shark. 1870. This bell was stolen around 1903 when the ship was under Portuguese flag by an officer who had once served the Cutty Shark. Portuguese crew then stole the bell to the nearest vessel. Shakespeare, the Cutty Shark, the book to come from. Roubaram de Provotor. The Master Report. Teraz tutaj. Powiedz, że wiatr widoczny w tą stronę biały bliżej było, no nie? Prokurs to fish. Może to było samo? Rosa Freire. Lisboa to Luanda. Porto a Porto. Londres. Depois a Ferreira. De Lisboa e até Luanda. A ver, era quando era. Cutty Shark, Maniba, fazia aqui estes percursos todos. Este bar. Lã, chá, carvão, cerveja, arroz. Pobre e Jude. Jude deve ser a que eu tenho esse verde carro. Ah, onde é que carregava? Deve ser rapinheiro, conhece assim. Um powder, tranchezinho, arroz, cerveja austrália, Índia, Índia. Depois na Austrália, aqui, Índia, China, Japão, e o Austrália, Londres e Austrália. Cutty Shark, Ferreira. E também Ferreira, que foi, Ferreira ficou nosso, nós portugueses. Já que sou português, Portugal Times, é, fica nosso. Lisboa, Ferreira. Depois de temporada, Ferreira.
acontecia com o desastre. Tripulantes. We still get the wrong ship races going on. Cutie Sharks é com a Segunda Guerra Mundial. Guerra do Mundo. Notícias do Mundo. Declarada guerra. Isto é. Captain. Estrela do Capitão. Instrumentos do Capitão. Dorothy, Dorothy, a música Dorothy. Estranha ela. É o Dorothy, a música. Shark, Londres. Uma coisa salva-vidas. Cutie Shark conseguia transportar 5.000 fardos de lã. Marino is the most common breed of sheep in Australia. Pois é, Marino Hugo. Estava a falar de lá Marino. É o que eles traziam da Austrália. E é aquela que estava a tentar comprar t-shirt. É uma lã que não cheira mal. Mesmo tu usas, é que não fica assim a cheirar a sovaco, nem a coisa. Aqui a população da australiana de ovelhas era 41,6 milhões. É o maior produtor de lã. £40 milhões de pounds. Marino Hugo. Destas ovelhas assim. Bom, vamos lá para fora, vamos matar o coisa que está visto. Não sei se está para subir para cima ou não. Processo de detox. Não. Não sei se sobe, dá para subir para cima. Está bem. Vou tentar subir para cima se der. Dá para... Então vamos lá. Subir cá a parte de cima do barco. Epá, é grande, o pessoal está a subir lá acima, é para isto, minhas cordas, está a ver, dois dedos, corda, não sei se tem que ser carpinteiro, aqui é o carpinteiro. Aqui é a carpintaria. Galeria. Aqui é a comida. Aqui é para subir até lá acima. Yeah,
as well. Can I get some water? When we were putting the river part of the shore this morning. Acho que está tipo holograma, né? Mas é projetado. Aqui os barcos salvam vidas. Ah, se eu ver, tirava isto aqui e o barco escorregava para o lado. Parte de cima do convés. Visitor route. Ah, isto deve ser para botar para dentro. Fica aí dentro. What are we trying to do? Vamos ver o que é que se passa ali embaixo. Cabine. Oh, GoPro. No, Sony. Thank you, son. Could you give me some? What? Oh, okay, thank you. What? Okay. Thank you. Grava, Kevin. Grava, assinatura. Thank you. Thank you. Meu primeiro fã. Vamos ver. Vamos fazer aqui a comida. Estás a ver? Is it only? Vamos descer nesta parte. Ai. Vamos esperar. Estás a ver, Kevin, para que servem os cartões? Para que servem os cartões? É para isso. Posso dar poucos cartões? Posso dar poucos cartões, mas... Sim, perguntei para o que era, disse que era para o YouTube. E perguntei qual é que era o teu canal. E eu pedi o cartão. Estás a ver, Kevin, é para isso mesmo, para servem os cartões. Se eu fosse dar o um número, eu esqueci esse. Pois então, vai. Já tem sido do YouTube famoso português. Do português famoso. Não sabe quem é português do canal? Mas pronto. Também, mas isso é agora. Daqui mais um tempo vai ser 1 milhão. Também há Atlético de Texas de Alaro. Que merda. Close. Close. Yeah, close. Where are you? Come, let's go, guys. Come. Yeah, put the camera. Okay.
cama. Aqui as camas. Pronto, está visto. Está visto, Kevin. Vamos agora. Puxa para ali. É o canhão ali daquele lado. Sim, tipo, estás a ver, tipo, dá para tu tentares. Claro. Mas... lá acima. O quê? Para arriscar a minha vida, para pagar para arriscar a minha vida. Estes brancos são mesmo malucos. Are crazy. Já estufa, não é? Este pessoal branco é mesmo maluco. Às vezes arrisco a vida, já viste? Parece que não gostam de viver. É o que costumam dizer. É isso. E cá temos o barco, hein? Cutie Shark. Vamos para baixo agora. Vamos tentar ver. Não, emergency exit. Será que se não? É só... ah, mas isto é sozinho? Tem que... ah, tem que ver. Ah, estão as escadas? Onde? Nós somos pessoas, tem duas pernas fortes. Vamos pôr escadas. E ver se aqui é. Vamos ver onde aqui é a casa de banho. Também. Main deck, dry docks. E é isso. É para baixo. É para baixo é que é a saída. É para baixo, Kevin. Para baixo. Ah, está calor. Está calor. Às 2 e quase 3 horas da tarde. Empurrar a porta. Onde é que és? Dry dock, se não tens para ali para aquele lado. Ah, é a casa de banho. Vamos à casa de banho. Vamos lá sair. Ah, temos aqui um bocadinho para treinar. E agora é aqui Tony Press. Ah, estamos na parte de baixo do barco. Né? Os chazinhos e a tomarem a vida. Ah, temos aqui a medida do peso. Se afundar muito, vai andando. História da navegação. E assim nos despedimos aqui do Cutie Shark. Espero que tenham gostado aqui do barco, que já foi também português. Beijo a todos e no próximo episódio estamos também namos. Já são centenas, já são mais de 400 filmes que temos no YouTube. Não perca o próximo episódio porque nós também namos. Também não perdemos, como sempre, estamos cá sempre. Da Serra de Nevada, por Londres, por Gibraltar, aqui na Ilha Terceira, nas Berlengas.
Havia um navio que foi para o mar. O nome do navio era Bola de Chá. O vento soprava, a proa rompia. No mar ninguém nos via. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar. Depois de dias em alto mar, avistamos a baleia para caçar. O capitão então gritou: não há como fracassar. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar. Thank you.